Câmara de Vereadores é a sede do Poder Legislativo Municipal. Os vereadores representam o cidadão na busca de melhorias para a cidade. O trabalho deles é discutir e votar importantes projetos para a Farroupilha. Além de atender a população e fiscalizar a administração municipal. As sessões da Câmara acontecem às segundas e terças às 18 horas. Todos podem acompanhar, não precisa convite nem traje especial. Câmara de Vereadores de Farroupilha, compromisso com a comunidade. Boa noite a todos. Declaro abertos os trabalhos da presente sessão ordinária. Dada a verificação do quórum, informo a presença de 14 vereadores nesta sessão do dia 4 de março de 2024. Ausente, o vereador Tiago Brunet. Solicito ao vereador Felipe Maioli, primeiro secretário, para que proceda à leitura do expediente da secretaria. Boa noite a todos presentes, colegas vereadores, e boa noite para as pessoas que estão em casa também nos assistindo. Expediente de 4 de março de 2024. Ofício número 27 de 2024. Secretaria Municipal de Gestão e Governo. Assunto: Projeto de Lei número 03 de 2024, número 04 2024 e 05/2024. Ofício número 01648-000-167/2024. Ministério Público. Assunto: Recomendações. Pedidos de informação de autoria do vereador Juliano Banguardi. Número 15 de 2024. Assunto: Quantitativo de professores. Pedidos de providência de autoria do vereador Juliano Bangarten. Número 33. Assunto: Manutenção da rua Delmo Kelber. Número 34. Assunto: Roçada em Nova Milano. Número 35. Nomeação de efetivos. Número 36. Manutenção na linha República. Número 37, melhorias na sinalização do bairro Belvedere. Número 38, desobstrução de boca de lobo. Número 41, instalação de containers. Número 42, remoção de caminhão abandonado. Número 43, conserto de buraco na rua Erechim. Número 44, diversas manutenções na praça do bairro Cruzeiro. Número 45, manutenções na rua Leôncio Prestes. Número 46, manutenção na rua César José Francischini. Número 47, construção de boca de lobo. Número 48, roçada e limpeza no bairro São Roque. Número 49, roçada e limpeza na rua Cachoeirinha e no bairro Santa Catarina. E número 50, ação de remoção de fios. Pedidos de providência de autoria do vereador Roque Severini. Número 51 de 2024. Assunto: recolhimento de lixo nas calçadas. Pedidos de providência de autoria do vereador David Almeida. Número 39 de 2024. Assunto: reparo na tubulação e no asfalto. Número 40 de 2024. O assunto é roçada e limpeza no bairro Cruzeiro. Indicações de autoria do vereador Juliano Bangarten. Número 3 de 2024, contratação de agentes públicos. Número 4 de 2024, CIPA, no âmbito da administração, direta e indireta. Número 05 de 2024, estudo para pagamento de insalubridade para quem trabalha em bibliotecas e museus. 06 de 2024, estudo de construção de uma biblioteca e um arquivo histórico. Indicação de autoria do vereador David Almeida, de número 07 de 2024. Viabilidade de ser feita uma escadaria na rua Cachoeirinha. Mais uma indicação de autoria do vereador Caleb Coelho, número 08 de 2024. Projeto de lei que institui e inclui no calendário oficial de eventos do município o Dia Municipal do Reciclador. Senhor presidente, o expediente foi lido e bom trabalho. Obrigado, vereador Felipe Maioli, primeiro secretário. Quero dar as boas-vindas à imprensa nesta noite, nossos amigos, agricultores que estão aqui na casa nessa noite, também as pessoas que estão nos assistindo e as autoridades aqui presentes. Quero registrar a presença do vereador Tiago Brunet, às 18 horas e 16 minutos.
Convidamos para fazer parte da mesa o senhor Nestor Zanonato Filho, secretário municipal de Urbanismo e Meio Ambiente, para explanar sobre os pontos de entrega voluntária, PEV. Na tribuna, então, o secretário Nestor Zanonato Filho. Bom, boa noite. Queria cumprimentar o presidente da Casa Legislativa, o pastor Davi de Almeida. Com isso, cumprimentar todos os vereadores presentes. Queria cumprimentar também a imprensa, em nome do Adamate e todos os outros que representam aqui. E cumprimentar a população em geral também presente. E cumprimentar também o assessor do deputado Guilherme Pazin, Nestor José Zanonato, meu pai, que também está presente hoje nessa sessão da Câmara. Eu vim falar um pouquinho sobre um projeto de entrega voluntária de resíduos. Ele é um projeto muito interessante, muito difundido. Ele não é simplesmente novo, é uma questão que nós buscamos em alguns locais, referências. E com isso nós tentamos estudar um pouquinho, trabalhar um pouquinho para ver não só a questão de local, como sim a forma de trabalho do ponto de entrega voluntário. A gente fez através da secretaria, em parceria do escopo principal da parte executiva do projeto, com a Associação de Proteção ao Ambiente Natural, a AFAPAN, onde nós tentamos buscar a melhor forma de trabalho dentro de um PEV. Porque eu vou explicar um pouquinho para vocês na sequência o escopo do PEV e depois as nossas propostas e as cidades que já têm exemplificado esse PEV e já executadas há algum tempo. Então, o que são PEVs, né? O ponto de entrega voluntária, alguns podem estar se perguntando. O PEV, ou ecoponto, porque ele pode ter os dois nomes, eles são locais determinados pela prefeitura, com equipamento destinado para acumulação temporária, de resíduos ou de construção e demolição, ou de resíduos volumosos, ou de coleta seletiva, ou resíduos com logística reversa. Então, ele pode ter qualquer um desses resíduos ou todos juntos. Depende do escopo do projeto que é feito. Esses locais eles têm que ter uma questão ampla, por isso que eu vou mostrar posterior a questão do projeto que nós estamos executando, ou propondo a execução. Com um espaço bem definido para cada tipo de resíduo a ser depositado no local proposto. Então, o PEV de Farroupilha. O ponto de entrega de voluntário de Farroupilha ele é projetado para ser o primeiro instalado nesta modalidade. Como eu falei, ele pode ter mais de uma modalidade e pode ser mais de um nome. O local vislumbrado é uma área pública de espaço físico adequado para o projeto. Ele que não ficasse tão distante de onde nós temos as campanhas de recolhimento hoje do município em frente à prefeitura. Nosso objetivo era não descentralizar muito daquele ponto, não ir muito longe, mas usar uma área pública também. Após a análise das possíveis áreas, chegou ao local, que possui tal característica, para ser o primeiro ponto voluntário deste modelo. Então, o local hoje que nós estamos vislumbrando é a rua João Albinto Binder, esquina com a rua Afonso Menegoto, na quadra 577, lote 13 do bairro Vicentina. Ela fica bem na esquina, para quem não conhece muito bem pelo nome, entre o Ginásio do Sapateiro e a Mafa. Fica naquela esquina, no bairro Vicentina, para quem não se localizou pelo nome. Mas vocês podem perguntar, mas o secretário falou em vários materiais, né, qual que é a ideia, qual que é o trabalho que vai ser feito esse tipo de entrega, porque qual que é o material que eu posso entregar. Então, a gente elencou alguns materiais. A gente não vai trabalhar com todo tipo de material. Existe PEV de construção, de resíduo da construção civil, que não é o escopo para esse primeiro PEV, por exemplo, mas ele pode ser usado em alguns outros locais, como eu vou mostrar em alguns municípios que tem. O nosso escopo de material que a gente pretende trabalhar no nosso PEV, então, seria toda a questão de papéis e papelões, incluindo a questão de jornais, revistas, papel de escritório, caixa de papelões, embalagens em gerais de papelão e papel. Os plásticos, a gente pega toda a gama de plástico, PP, PET, né, sacolas, embalagens, brinquedos plásticos, toda essa parte que tem um potencial dentro da cadeia de reciclagem plástica.
os vidros que a gente já trabalha nas campanhas, né? Então eles também poderiam ser levados ao PEV, né? Lembrando que não pode aquela questão de lâmpadas, toda aquela questão que a gente usa, mas poderia ser todos os tipos de vidro, incluindo garrafas, frascos, janelas, toda aquela questão que a gente já tem também. E alguns metais que podem ser recebidos também. Nós estamos falando de latinhas, tampas, embalagens metálicas. Lembrando que eu falei que não poderia construção civil, então as latas de tinta, se estiverem sujas, já não chegariam, né? Não poderiam ser deixados lá. Aqueles resíduos de madeira, né? Aqueles restos de pallet, caixotes, aqueles de frutas, algum resto de madeira que não tá mais servível, né? Que está nesse momento inservível, ele pode ser destinado também ao PEV. O óleo de cozinha usado, né? A gente sabe qual é o potencial do óleo de cozinha dentro de uma questão, né? O quanto ele contamina num litro de água, né? Então imagina nós deixarmos na pia, então ele poderia ser reutilizado ali. Ele é bem interessante para fazer biocombustível, sabão, tem várias formas que dá para reutilizar esse óleo de cozinha. As esponjas de louça usadas, aquelas amarelinhas e verdinhas, para quem não sabe, não é uma reciclagem muito simples. Hoje a FAPAM nos deu a ideia de colocar esse material, que eles fazem uma parceria com a TerraCycle de São Paulo, para a destinação desse material, então eles entendem que o PEV seria um ponto ideal para a destinação, para conseguir ter um bom volume para poder mandar para essa parceria que já existe. O material escolar também ele é um material de logística reversa em parceria com a TerraCycle, que a FAPAM já tem, e que eles conseguiriam também trazer junto a essa parceria para quem fosse fazer a questão de administração do PEV. As cápsulas de café, então, tem todo um trabalho de logística reversa junto à Nespresso e à Dolce Gusto, com alguns parceiros, mas eles só recebem em grandes volumes. Então, o PEV seria ideal para esse tipo de material, visto que o volume é o que mais conta para eles virem buscar esse material. E, além de todos esses materiais, ele poderia ser concentrado como o ponto para as campanhas de resíduos eletrônicos. Né, o resíduo eletrônico ele precisa de um regramento e licenciamento específico do Estado, então ele não poderia ser deixado diretamente com o PEV como os outros materiais que poderiam receber, mas nós poderíamos transferir as campanhas para aquele local. E daí as pessoas podem estar perguntando também, os vereadores, como é que seria feita a gestão desse PEV, né? Quem ia gerir, se era a prefeitura, já me pediram se era Ecofar, quem que faria a gestão desse PEV? Nós estamos construindo, junto com a Secretaria de Gestão, uma chamada pública, né? Nós estamos ainda compondo o termo de referência para fazer a gestão desse PEV, né? Então poderia ser uma empresa, uma ONG, né? Nós estamos definindo alguns critérios para poder fazer essa chamada pública, mas a gente já entende que algumas metas teriam que ser feitas para poder fazer essa gestão. O interessado ele teria que apresentar um plano de trabalho, e neste plano de trabalho ele vai ter que descrever como vai receber os materiais, os horários compatíveis com a população, né? Então a gente entende que não adianta ter um PEV que fecha no horário que a população poderia entregar, que o trabalhador poderia entregar. O horário do meio-dia, final da tarde até umas 18, 19 horas, isso não é compatível com o que a população poderia levar, ou logo cedo pela manhã. O processo de conferência dos resíduos, né? Se estão sendo entregues os materiais corretos que a gente pode receber e a forma adequada de recebimento. O que que a gente quer tranquilizar as pessoas e os vereadores que estão aqui querendo saber mais sobre o PEV? É que essa forma adequada de recebimento é um material limpo ou previamente limpo. Que ele não é simplesmente a forma que a gente encontra em muitos pontos ainda na nossa cidade. Então a gente gostaria que o PEV fosse um local, e a gente vai determinar isso na chamada pública, um local que possa receber o material o melhor possível para ser destinado já para fazer a reciclagem. Então não vai ter aquele processo de triagem, de lavagem, de limpeza, de resíduo sujo. Então a questão do PEV é que seja feita uma orientação à população e que a pessoa que esteja recebendo lá também possa ter essa capacidade e esse treinamento para orientar as pessoas do que é possível receber e, se não possível, como destinar. E junto disso, o trabalho, ele vai ter que utilizar no plano dele de trabalho, apresentar para nós, uma forma de trabalho de conscientização e educação ambiental. Porque só a questão do trabalho do PEV em si, ele ser só a questão de recolhimento, já é um ganho. Mas a gente entende que tem que ter um lado social, um lado também da questão de educação.
E nesse ponto a gente já aprima que esse é algum dos pontos elencados para a chamada pública ser possível. Então, para vocês entenderem, a gente não está simplesmente entregando uma área para um reciclador qualquer poder fazer um trabalho qualquer. Ele vai ter regras a seguir. E por último, pra, como eu vou mostrar para vocês depois que a área ela é fechada, né, não é uma área aberta, né, ele vai ter que ter um sistema de monitoramento. Para evitar o quê? Para evitar que as pessoas larguem lá no horário fechado esse material. E a pessoa que tentar fazer isso com o sistema de monitoramento pode ser responsabilizada pela questão de descarte irregular de resíduos. Então, isso é que a gente está prevendo. Que além da educação, se precisar, num último momento, numa instância, que haja uma questão para a pessoa que descartar incorreto, largar simplesmente ali na frente do PEV dele fechado, tenha uma forma de responder de forma administrativa ao município. Então, para vocês darem uma olhada, este é o projeto nosso do PEV. O caminhão ele é só ilustrativo, tá? Essa seria a área da esquina que nós estamos falando. Aqui tem uma área de container, tá? Que ele vai poder ter toda a parte administrativa, banheiros, toda essa parte. A gente pensou em toda a questão ecológica, então ela vai ter uma questão de reuso de água também, que ela poder utilizar nos banheiros. Toda uma parte de arborização para ser feita como uma camada de barreira para qualquer coisa que pode acontecer. Voou um plástico ali, ela vai bater nessa questão, além do cercado, né? Pode bater na árvore e não ir para a rua e não incomodar os vizinhos. Aqui eu vou passar mais umas fotos que vocês vão ver em detalhes aqui essa parte da área de acondicionamento. Aqui nós vamos ter duas caçambas para resíduos mais volumosos, como eu falei, madeira ou principalmente vidro, que é interessante ter um acúmulo maior de material para poder destinar. Posterior vai ter alguns contêineres daqueles de 1.000 litros, igual a gente tem no centro da cidade ou em áreas públicas. Aqui para vocês verem também mais detalhe, esses aqui são lutocars que a gente chama, que é aqueles carrinhos de 200 litros, que precisa algum, chegou alguém com uma caminhonete com volume maior, pode transportar e depois botar em algum local melhor de forma. E os big bags, né, que daí nós conseguimos botar todo o material plástico, ele é bem interessante para condicionar esse tipo de papelão, plástico, né, esses materiais específicos. E a gente também pensou aqui nessa área aqui de uma bancada, onde pode acontecer, quando tiver os projetos de educação ambiental, de eles mostrarem como é que é os resíduos que acontecem ali, que estão sendo trabalhados. Né? É uma bancada toda, a questão de material que não é corrosivo, não tem problema nenhum, então é uma bancada que pode ser utilizada para essa parte da educação ambiental também. Vocês, como eu falei antes, vocês podem estar perguntando, mas da onde surgiu essa ideia, esse trabalho, da onde vocês buscaram informações? Então, eu vou elencar alguns pontos de entregas voluntárias que tem em outros municípios, alguns deles mais antigos, alguns deles mais novos, para vocês poderem entender um pouquinho. Caxias do Sul hoje tem um ecoponto, né, que ele, como eu falei, é a questão de definição de nome, como eu falei no conceito antes, ele pode ser um ponto de entrega voluntária ou um ecoponto, que é junto à área da Codeca, lá indo pela 453. Tá? Para quem conhece um pouquinho do trabalho, a gente já fez alguma visita lá, quando a gente fez algumas visitas à Codeca para algumas coisas, e a gente conseguiu trocar uma ideia com eles, ver o trabalho, toda a questão. Eles têm toda uma organização que a gente vai cobrar muito próxima também, que aconteça aqui, para não ter proliferação de insetos, ratos ou coisas do gênero. Eles têm um trabalho bem interessante sobre isso também. Pelotas. Pelotas tem 4 pontos de entrega voluntária e já está formulando o 5º. Tá? Inclusive, eles têm um lá no Laranjal, que eu vou mostrar para vocês depois. Eles fizeram toda uma reformulação de 21 para cá no trabalho. Ele normalmente, na época, ele era cerquinhas bem simplesinhas, fizeram um fechamento correto, que nem a gente se espelhou para alguns locais, as caçambas, que nem nós utilizamos. Então, essa aqui é no bairro centro, é no centro da cidade, gente, para vocês terem uma noção de como é feito este material. Ele não tem uma questão de escopo, você não vê em sujeira, você não vê, né? Ele é bem formulado. Aqui é no bairro Balsa, lá em Pelotas. No bairro Centro também, esse aqui é cerquinho, ele é um pouquinho mais afastado, mas ainda compreende a área central.
E aqui lá no Laranjal, lá na praia, né, que é um pouco mais afastado para quem conhece Pelotas do centro, mas ainda tem um grande volume de casas ali ao redor. Os pontos de entrega voluntária de Porto Alegre. Porto Alegre possui 7 pontos de entrega voluntária, né? Então nós temos um no bairro Moinho de Ventos, um no bairro Bom Jesus. Vocês veem que ainda lá Porto Alegre tem uma disparidade ainda social muito grande, né? E ele ainda mesmo assim eles podem pôr em bairros de classe maior como de classe menor, ele pode ser executado em qualquer um. Obrigado. No bairro Maitá, aqui eu não consigo mostrar muito bem a foto, eu peguei pelo Google Street View porque não achei nenhuma foto de dentro lá de Porto Alegre, eles não me disponibilizaram. É uma escola que tem aqui ao lado. Então, para vocês verem que tem uma segurança de trabalho, se ela feita bem correta, né? E dentro das diretrizes de cobrança ou de trabalho do município, não tem por que ter uma questão de medo, porque nós estamos falando de um ponto de entrega voluntária com uma escola ao lado. No bairro Santana, esse aqui é um PEV bem pequeno lá do bairro Santana, mas ele é bem utilizado. Lá a gente falou com o pessoal da DMLU, lá eles utilizam bastante. Esse aqui é mais exclusivo para material que é diferente do nosso, é mais para material mesmo de construção civil. Nós temos os pontos de entrega voluntária de Canoas, do bairro Matias Velha. Vocês podem ver que tem uma estrutura bem grande também, parecida com um pouco do escopo, apesar de não ter o chão que nem a gente prevê, já um chão melhor, né? Aqui é chão batido. No bairro Niterói, mais próximo do que a gente está buscando ali o trabalho, caçambas, um chãozinho melhor, né? O nosso chão, a gente buscou fazer um trabalho melhor. Aqui em Florianópolis. Florianópolis é a cidade com o melhor índice de sustentabilidade do Brasil, para vocês terem noção. Mesmo tendo vários problemas ambientais, eles ainda têm essa questão nesse escopo. E hoje em Florianópolis, eles contam com 9 pontos de entrega voluntária. E eu já vi nas redes sociais do prefeito que ele pretende ampliar lá. O bairro Morro das Pedras é uma área um pouco mais vegetada, em volta. Aqui no bairro Canto, que eles chamam Coloninha, esse foi o último que eles lançaram há 3 meses atrás, bem perto das edificações, bem próximo, mostrando uma segurança do que o PEV não é uma questão já de uma questão que pode se enganar. Esse da Costeira, lá no bairro Carianos, né, então ele também foi um dos últimos executados, toda uma questão de caçambas, né, de administração, muito parecido do que a gente está buscando dentro do município. E lá no Rio Vermelho também, esse é um pouco mais antigo, eu vi a notícia do prefeito lá, do prefeito Opado, que eles estavam vão fazer uma reformulação nesse aqui também, pela grande demanda. E São Paulo foi o local que eu achei o maior número de PEVs, consequente pelo número de habitantes que tem hoje. Lá eles possuem 126 pontos de entrega voluntária. Então é um número bem grande para o município, né? Eles têm uma gestão toda a questão própria, eles fazem parcerias com as subprefeituras, né? Então eles têm todo um fomento lá. Então este aqui é um projeto, ó, já com piso, que nem nós prevemos, né? Ele é lá da Vila Mariana, né? As caixas um pouco maiores, porque o volume do município é bem maior lá, né? Esse aqui é o Parque do Carmo, um bairro. E eu achei bem interessante, porque é uma área que dá para ver de vulnerabilidade alta, e mesmo assim ele tem a questão do PEV, dando oportunidade para as pessoas que têm interesse, né, em trabalhar lá ou querer também trazer. Ele é bem interessante, que ele junta muito o social com a parte, né, de educação ambiental. Acho que era isso. Deixa eu ver. Acho que era isso, gente. Isso. Então, a minha explanação é isso, mostrando que a gente quer fazer um trabalho que é sério, que tem uma questão de gestão ambiental forte, uma educação ambiental forte, e que não é simplesmente deixar o seu resíduo lá, que vai ter todo um controle e uma forma de destinação correta que vai ser cobrado para o gestor que utilizar o PEV. Obrigado. Obrigado, secretário Zanonato. E a palavra está à disposição dos senhores vereadores. Com a palavra, o vereador Juliano Balgarten. Senhor presidente, colegas vereadoras, vereadores, cumprimentar o secretário Zanonato. Nestor, obrigado pela explanação, por ter vindo também com agilidade ao nosso convite, né, vereador Amarante, vereador Roque, para a gente conversar um pouquinho, para compreender. E eu quero te cumprimentar porque tu é bem acessível. Ao contrário de muitos colegas teus, tranquilo, tu bate o telefone, tu atende, tem que fazer essa referência. Muitos têm o telefone bem feito, tu consegue nos dar um retorno. Obrigado.
Eu tenho alguns questionamentos, nós fomos contatados por alguns moradores que têm muitas preocupações. E eu vou te fazer algumas perguntas, e depois tu vai ter o tempo para me responder. Gostaria de saber qual que vai ser o custo, e se vai ser a prefeitura que vai fazer o pagamento disso e depois que estiver pronto vai ser aberta uma chamada pública para administrar uma ONG, uma empresa, etc. Isso. Né? Uma das perguntas que é, como é que foi o diálogo com a comunidade referente à instalação do projeto? Foi conversado com os moradores? Foi feita uma assembleia, alguma coisa desse gênero? Se eles foram ouvidos, se eles foram consultados? Eu tenho uma outra questão também para se fazer, que é uma das preocupações que os moradores nos relataram. Beleza, está lá o PEV, tem determinado horário, fechou. A gente sabe que tem pessoas mal intencionadas em todos os cantos que passam. Eu flagrei domingo um cidadão jogando um monte de lixo, um monte de roupas numa lixeira ali no bairro São Luís. Enquanto eu passava, não deu tempo de eu parar, fazer a foto, enfim, para encaminhar para a Ecofar. Mas, tipo, sei lá, fechou, estou fazendo um exercício de suposição, fechou às 19 horas. Como é que vão controlar essas as pessoas, vamos dizer, entre aspas, os atrasados que chegam e vão largar? Vamos jogar lá na frente, vai ter o recolhimento, não vai ficar acumulado. Como é que vai ficar essa questão? Outra coisa que me preocupa, e eu acho que o projeto é bom, e a gente vai apoiar projetos bons, eu acho que o local está errado. É a minha leitura. Porque sim, nós falamos diversas vezes que educação ambiental é fundamental e nós cobramos ações. Está tendo uma, que bom, mas eu acho que o local da aplicação é errado. Porque é no lado da Mafa. Na frente, no lado, enfim, como queira. É muito próximo à Mafa. E eu não sei o quão isso poderá ser o oposto. Prejudicar os usuários ali da Mafa. E eu estou falando pela minha leitura. Eu não conversei com a Mafa. Estou falando com a leitura do vereador Juliano. E o que, que acontece? Porque há um problema... questão sonora, questão de possíveis dejetos que acumularem, o odor, etc. Então, são algumas das minhas perguntas para essa noite. Obrigado, secretário. A palavra está com o secretário. Bom, vereador, obrigado pelas palavras iniciais. Eu estou aqui no cargo que estou é para atender as pessoas, toda a população e os vereadores também, quando precisarem. A questão do projeto, ele ficou, agora não trouxe o número exato, peço desculpa essa falha, tá? Mas ele ficou em torno de R$408 mil para a execução do projeto todo, 408, né? A gente pensou em coisas que poderiam baratear o custo desse projeto, mas não seriam interessantes. Por exemplo, poderia baratear o custo do projeto ter as caçambas abertas, mas na minha visão ela não é uma boa questão. Eu prefiro ter as duas caçambas fechadas, para ter um controle melhor nos resíduos acumulados ali, e por isso isso subiu um pouco o custo. É um dos exemplos que eu estou passando pela questão de segurança. A questão de trabalho junto em conversa com a comunidade, nós tivemos uma primeira conversa com a Associação de Moradores de Bairro, com algumas pessoas próximas que vieram até a minha secretaria nos últimos dias conversar. Nós escutamos eles e estamos dialogando ainda para ver ali a questão do local, também entender a comunidade, porque a gente não está impondo, a gente está sugerindo o local. Ainda não batemos o martelo. Nós fizemos alguns estudos, algumas coisas, mas ainda não está batido o martelo. Mas eu, como eu falei, eu estou pensando numa questão logística de melhor ponto de área, como eu falei na apresentação, sem buscar longe de onde as campanhas, com medo que a gente perca material para ir para o aterro sanitário, porque as pessoas não queiram ir tão longe nesse primeiro momento. Eu estou pensando na logística, do costume de levar os resíduos, tá? E hoje eu posso dizer, eu que acompanho todo sábado de resíduos, vocês vão, se passarem lá, vocês vão me ver lá, tá? A gente está ganhando muito com essa cultura, porque as pessoas estão entendendo como é que tem que levar os resíduos. Se nós compararmos com as primeiras edições das campanhas, os resíduos vinham de forma assim, ó, grotescamente podres. Hoje tu vê muita gente já com uma educação ambiental ótima e que o resíduo venha limpo. Eu tenho o vereador Caleb aqui do lado, que faz parte das campanhas com o projeto das Andorinhas, e ele vê junto comigo todo sábado o quanto a gente consegue avançar e quanto a população está entendendo. Eu não me lembro de, olha, nos últimos
no último um ano, dá para dizer, de vir material com cheiro de leite forte, alguma coisa do gênero. Referente à questão da MAFA, a gente fez todo um EIV que estava publicado na prefeitura, ficou publicado no site da prefeitura e em alguns locais, e nós prevemos a questão de poluição sonora, sim, tá? E a gente previu todo o material pesado, movimentação de caçambas e coisas, que ele seja feito, já é uma proposta de mitigação ao EIV, que seja feito fora dos horários de turno da MAFA. Obrigado, secretário. E a palavra está com o vereador Gilberto do Amarante. Boa noite, Nestor Zanonato. Obrigado pelo nosso por nos atender rapidamente. Eu também não tenho dificuldade de falar contigo. Tudo que a gente... Sei que nem tudo tu dá positivo, mas tu dá uma resposta. Eu quero dizer que é necessário esses ecopontos. Nós precisamos, urgente, na cidade de Farroupilha. Eu acho que no governo nosso, nós já devíamos ter feito isso. Tá? Mas por alguma razão ou outra não foi feito. Mas tem uma questão propriamente logística para nós levar os resíduos aí. Veja bem, não desmerecendo bairros, mas o número de moradores no Vicentina, ali ao entorno, é bem menor, por exemplo, que a região do 1º de Maio, do São José. E, às vezes, são pessoas que às vezes têm dificuldade de fazer o transporte deste resíduo. Né? E lá na região do Vicentina, ele é um local meio escondido. Né? Ah, as pessoas vão ficar sabendo, depois vão, mas com dificuldade. Porque ali, se nós... Pessoas que moram aqui em Farroupilha, grande parte não costuma, até porque ali é um local de fim, tudo bem, daqui a pouco de meio da cidade, porque ali é entre o Vicentino e o bairro São Luís, tem uma área ali que não está loteada ainda, mas provavelmente será loteada nos próximos tempos, enfim. E claro que tem a questão da MAFA, né? Lá tem o trabalho de terapia com cavalos e tudo mais, o barulho, eu tenho certeza que isso vai interferir, principalmente nas crianças que têm o aspecto autista, enfim. Quero dizer que bom que vocês ainda não definiram o local, e até eu acho que o local é pequeno, não sei, me parece ser pequeno. Eu estive lá, a gente esteve lá, os moradores do Vicentina nos convidaram para estar dialogando também junto com a comunidade, e quero dizer que lá no bairro não há outro espaço público, né, do bairro Vicentina, porque de certa forma é um bairro nobre e todos os terrenos foram negociados, permutados, por ser valorizado esses locais, e eles não têm mais espaço público ali. Se querem botar uma academia, enfim, uma pracinha, não existe mais. Então, a minha pergunta seria, que você já respondeu, não foi definido, e se há possibilidade, sim, de rever esse espaço. Nós podemos até discutir juntos os espaços na cidade. E que fique uma logística mais fácil do que o local que está sendo proposto. Obrigado. Obrigado, vereador. A palavra com o secretário. Obrigado, vereador, pelas palavras, assim como o vereador Juliano. Nós estudamos alguns locais também para futuros pontos, né? Porque a gente pretende e entende que só um local não vai ser suficiente para a cidade. Assim como os outros municípios, a gente entende que tem que projetar futuro para essas áreas, né? O 1º de maio foi a primeira ideia pensada. A gente, infelizmente, o 1º de maio, ao longo dos anos, ele foi tendo muita questão de loteamento, mas as áreas públicas doadas, elas são áreas incompatíveis na questão ambiental. Nós temos poucas áreas que é possível hoje, que nem as que nós estamos utilizando para pôr o complexo de serviços que estão acontecendo lá no 1º de maio. As demais áreas em volta, se o senhor for ver ali, são áreas muito, muito íngremes, com questão de quase APP por declividade, com dificuldade para pôr uma questão dessa. Mas nós pensamos no 1º de maio pelo volume também, e agradeço a sugestão para nós tentarmos agora, com os novos loteamentos futuros naquela região, tentar achar uma área futuramente para um PEV.
Entendo a preocupação de vocês quanto à questão da região ali, mas eu reforço a minha fala, né? Nós tentamos fazer uma logística mais perto do que era comum, porque a gente sabe que às vezes as mudanças tornam ruídos e algumas dificuldades para as pessoas, e sim, realmente eu concordo com o senhor vereador. Ao longo dos anos, infelizmente, as áreas do Vicentina poderiam ter sido melhor geridas e não permutadas da forma que foram para em N governos. Obrigado. Obrigado, secretário. A palavra está com a vereadora Clarice Baú. Obrigado, presidente. Parabéns, né, pela iniciativa. Acho que tarde até de nós termos, né, o PEV, o ecoponto aqui em Farroupilha. Mas eu faço uma leitura nessa questão e sempre defendo que nós deveríamos produzir menos resíduos para não precisarmos de tantos ecopontos. Mas até que isso ocorra, até que tenha uma conscientização das empresas, nós, né, consumidores, isso vai tempo. Então, vamos precisar realmente investir nessas questões. A preocupação, descarte correto. Quanto tempo, tem um tempo estimado para ficar ali esses resíduos que vão ser armazenados? Porque tem a questão dos odores, né, a questão da degradação desses resíduos que ficarão aí acumulados. E também importante essa questão da educação, né, que seja realmente a empresa que seja vencedora nessa chamada pública, seja responsável mesmo e fazer uma educação ambiental efetiva. Só assim poderemos lá na frente diminuir, né, a quantidade de ecopontos, né, ou até de containers na nossa cidade. Obrigada, secretário. Obrigado, vereadora. A palavra com o secretário. Obrigado pelas suas palavras. Acho que isso a gente pensa muito parecido, né? Eu, se eu pudesse diminuir o consumo de produção, e lá em casa eu sou uma pessoa que sou o chato da família, né? Então eu sou o cara que incomoda todo mundo, né? O cara que tem composteira em casa, então eu sou dessa turma aí e eu me orgulho de ser disso aí. A questão ali que nós estávamos prevendo, a questão de educação ambiental, é um ponto realmente, ele é muito importante, né? O PEV, ele é um trabalho muito na questão séria dessa questão de educação ambiental. E a questão dele, eu botei ali na questão de escopo de explanação, vereadora. Ele já, por definição, ele é temporário. Ele não tem definição fixa de resíduos. Então, em num curto espaço de tempo, né, dependendo do tipo de resíduo, vamos falar dos resíduos com caçamba, que é vidro, dentro de uma semana, 10 dias, com a caçamba fechada, ele tem que destinar. Porque eu estou falando de vidro porque a gente sabe que é um dos menores custos de resíduos. Ele tem que ser um volume maior para ser rentável, né? Mas a gente está falando que nem o alumínio, o papelão, que tem um bom trabalho ali, encher um daqueles big bags de 1 metro cúbico, já leva. Ele tem que ter o entendimento de giro de resíduos para poder ter esse trabalho. Isso ele já tem pelo escopo de definição do que é um PEV. E a palavra está com o vereador Sandro Trevisan. Boa noite, presidente, senhores vereadores, senhoras vereadoras. Secretário, obrigado pela presença, para vir aqui explanar sobre o assunto. Público presente na casa, imprensa. É estranho também, e de repente fico no campo da suposição, né? Eu estranhei também um pouco o ponto, a localização numa forma de logística, mas isso é explicável. Mas o que me preocupa é, e como você disse que não está definido ainda isso, o que mais eu gostaria de pedir aqui nesse momento é uma conversa com a comunidade, assim, sei que já comentou que foi feita essa conversa com a comunidade, que muitas vezes a gente viu nessa casa, em várias vezes, que a população, de repente, não quer aquilo, e se não tem uma conversa, eu acho que essa conversa é primordial, sentar com a população, sentar com a comunidade daquela região, e ver mesmo, muitas vezes até uma explicação mais bem feita sobre o assunto e realmente quais são os impactos que se tem. Devo aqui dizer que a ideia é perfeita, eu acho que é aí que nós temos que seguir. Por isso mesmo, né? É um ótimo projeto. Mas falar com a comunidade em si, e eu sei que o secretário tem essa característica, né? É um fator extremamente positivo, porque o secretário é muito aberto ao diálogo. Vejo o Juliano também aqui fazendo comentário, atende o telefone, é solícito. Mas é a preocupação que fica, de sentar e conversar com a comunidade para definir, para tirar as dúvidas, para realmente ver que se aquilo for ponto mesmo que é escolhido em função de N fatores, de logística ou da população que destina mais esse material, é daquela região. Então, esses aspectos que me preocupam um pouco. O ponto em si,
ser conversado é muito importante, porque é importante que tenha aceitação de todo mundo. A ideia é maravilhosa. Eu vejo que assim, a gente tem uma quantidade absurda de lixo na cidade e aí tu vai comprar um copinho de água desse tamanho, com 200 ml de água, ele vem com uma tampinha de alumínio em cima, de plástico, o cara toma dois goles de água e joga fora um copinho daqueles, que é um absurdo. Na verdade, a gente tem que começar a trabalhar com esses pontos de coleta e com uma conscientização muito grande da população, que nós precisamos, fato, nós precisamos diminuir a quantidade de lixo produzida. Para nós que estamos aqui, de repente a gente acaba morrendo e as coisas não ficam muito assim. Mas para o meu filho que está aí, para os meus netos que virão depois, gente, esse consumo fora do controle que se tem hoje não pode continuar. Então, eu gostaria, sim, dessa conversa com a comunidade, secretário, eu sei que você é capaz disso, tem habilidade de fazer isso, para que a comunidade em si fique ciente do que vai ter e consiga entender e consiga se ajustar. E outra pergunta, caso isso se efetive agora, tem um prazo para começar a entrar em funcionamento? Qual é o prazo que se tem para isso entrar em funcionamento? Obrigado. Obrigado, vereador. A palavra está com o secretário. Obrigado, vereador Sandro. Sim, a gente pode continuar dialogando com a comunidade, assim como nós já tivemos uma primeira reunião com os moradores do entorno ali, né? Mas nós podemos conversar com a comunidade em geral do bairro Vicentina. A gente está bem aberto para o diálogo. A questão do processo licitatório, então, nós já temos uma empresa vencedora para esse processo, né? A gente só vai ter que ver se, por acaso, alguma definição de local, se mudar alguma coisa com as conversas, só para ajustar isso. E o prazo de execução de uma obra dessa, ela não é demorada, ela é rápida, né? Porque boa parte dos materiais, como eu falei, o container, essas coisas vêm prontas, né? Ela gira em torno de 2 meses de execução de obra. Obrigado, secretário. A palavra está à disposição dos senhores vereadores. Com a palavra, o vereador Caleb Coelho. Secretário, então, em primeiro lugar, parabéns, né, pelo projeto, pelo trabalho. Eu acho que é importante que esse trabalho ele tem que começar. Evidente que ele não vai começar 100%. Né? Como diz o ditado, que no andar da carroça as melancias se ajeitam. Né? Então, no decorrer do andamento, eu sei que algumas mudanças serão feitas. Né? Eu queria te perguntar com relação ao seguinte, eu moro num bairro onde tem muito acúmulo de lixo, muitas vezes nas esquinas. A Ecofar recolhe hoje, amanhã já tem de novo. Né? Por exemplo, sofá, colchão. Né? Esse material poderá ser levado? E como será feito isso? Precisa também, com relação ao executivo, um projeto de educação ambiental grande em cima disso. Porque há praticamente 4 anos atrás, quando nós começamos o recolhimento dos vidros, caixinhas de leite, tampinha, blister e esponjas e óleo de cozinha, as pessoas elas traziam de qualquer jeito. Né? Ficava difícil até para a gente que está lá recolhendo, que fica das 8 às 11h30 recolhendo o material, tu pegar esse material, porque às vezes tu vai pegar um saco cheio de vidro e ele está com aquela água podre dentro. Né? Então é um trabalho muito inóspito para a gente. Né? E aí o que acontece? Quando nós recolhemos esse material, estamos lá fazendo o recolhimento todo o primeiro sábado do mês, para quem vai entregar é fácil, porque o carro para ali no drive-thru, a gente abre a porta, tanto da parte de trás ou do porta-mala, recolhe, a pessoa praticamente nem desce. Né? Então lá vai ter alguém para recolher. Né? Então a pergunta seria essa, com relação ao material que é deixado nos bairros, se vai ser feita uma campanha, se aceita sofá e colchão. E um outro detalhe que é importante também nós pensarmos é o seguinte, a gente vê constantemente as pessoas separando o material, está separadinho, bonitinho no lixo. Aí vai o pessoal que faz o recolhimento e eles tiram tudo para fora. O que a gente separou cai por terra, porque fica uma sujeira todo ao redor, né? Então, isso é uma questão de educação também. Só que como é que nós vamos fazer? Qual é a vantagem que eu tenho, né, sem ser aquela vantagem moral de estar fazendo alguma coisa pela sociedade, de estar levando o meu material, então, aquela consciência, como é que nós vamos incutir na população essa consciência de, não, vamos separar esse material e vamos levar lá. Porque quando nós começamos com a caixinha de leite, hoje nós recolhemos em torno de 350 quilos de caixas de leite por sábado. Esse material ia todo para o lixo. No começo, vinha muito material podre, literalmente podre. Agora não, a maioria vem cortada e limpa, que fica fácil para colocar na casa das pessoas. Né? Então, leva tempo. Espero que o senhor tenha determinação, persistência, né? Para poder explicar para a população e dando orientação para que tudo isso aconteça de uma maneira bem como deve ser mesmo. Obrigado. Obrigado, vereador. A palavra está com o secretário.
Bom, obrigado, vereador Caleb. A gente está nesse trabalho de colchões e sofás. Hoje a gente tem um sistema de recolhimento com a Ecofar de alguns materiais inservíveis, né, que a população pode destinar. Tem no site da Ecofar, para quem quer saber. Ou eu me lembro que passa na rádio também as datas que são passadas em cada bairro. O PEV hoje, este modelo de PEV, este que nós estamos propondo hoje, ele não vai receber esse tipo de material. Tá? A gente vai receber algum material de madeira, sim, também junto, né? Mas esse material não. Eu acho que para o PEV receber esse material, ele teria que ser um pouco maior que a área que nós temos proposta hoje, né? Então a gente também teve que eliminar algum tipo de coleta para poder comportar a área que a gente tem hoje. A questão da campanha, eu concordo com o senhor. Tu fazer educação ambiental e conscientização ambiental, ele é um processo demorado, ele não é um processo de hoje para amanhã, mas eu consigo e eu tenho fé que o trabalho já iniciado junto às campanhas, ele vai se refletir para o PEV, que as pessoas vão entender, vão buscar, lá vai ter, a gente vai determinar que tenha pelo menos duas pessoas para fazer esse recebimento junto com a empresa e que elas possam ter também toda a questão de treinamento e orientação para as pessoas, para que a pessoa chegue lá e não ache que vai ser todo o material. Claro, vai ter uma placa também na frente dizendo o material que recebe, né? Não é qualquer situação, né, específica. Mas, além de tudo, que essas pessoas tenham o treinamento de saber orientar as pessoas, que não seja simplesmente uma pessoa para carregar o material que está lá, que ele possa explanar, porque até como a gente fala de educação ambiental, se chegar uma escola, por exemplo, lá, se for o projeto dessa pessoa para gerir o PEV, ela tem que estar sabendo o que explicar para as crianças. Então, ela vai ter que ter um treinamento nessa parte para poder trabalhar lá. Obrigado, secretário. A palavra está à disposição dos senhores vereadores. Com a palavra, vereadora Eleonora Broi. Boa noite, presidente, vereadores, colegas vereadoras, Adamate, quem mais da imprensa que possa estar presente, todos os agricultores que aqui estão e todos que nos acompanham. Bem, secretário, eu e a vereadora Clarice temos um projeto que estaria diretamente relacionado à diminuição, né, do volume de resíduos. Nós fizemos um trabalho chamado de troca solidária, onde as pessoas, nós estaríamos visando principalmente aquelas de baixa renda, né, estariam coletando material para trocar por alimentos, ou seja, verdura, fruta, enfim, né, alimentos perecíveis. Esse projeto se baseou num projeto de Caxias, né, onde lá funciona. Aqui não foi aprovado na Câmara, mas não retornou. Eu gostaria de saber o que o senhor acha desse projeto. Obrigado, vereadora. A palavra está com o secretário. Vereadora, eu agradeço suas palavras. Eu acho que todo projeto que visa ter uma forma de diminuir os resíduos que vão para o nosso aterro sanitário e aumentar a educação ambiental e a consciência das pessoas são totalmente válidos. Isso eu posso dizer para a senhora. Esse projeto, realmente, eu já não cheguei a conhecer pessoalmente, mas já vi algumas postagens de Caxias sobre ele, e eu acho que ele tem uma forma muito interessante para ser executado em Farroupilha também. Obrigado, secretário. E a palavra está à disposição dos senhores vereadores. Passo a palavra ao nosso convidado, então, para as considerações finais. Mais uma vez eu agradeço a todos que estão aqui presentes, aos vereadores que pediram para entender melhor o projeto. Eu acho que tudo com diálogo é muito interessante, é muito melhor. Eu concordo com a colocação de alguns vereadores aqui. E eu coloco a secretaria à disposição. Eu acho que esse projeto é um passo muito importante para Farroupilha, onde nós vamos buscar um novo patamar na questão de educação ambiental e de entrega de resíduos, onde nós vamos começar a nos regrar e, como eu disse, nós vamos ser as pessoas da nossa família que vão levar informação para frente.
E eu acho que as pessoas que vão lá todo sábado, primeiro sábado do mês, entregar os seus resíduos, elas vão conseguir, talvez, puxar o vizinho com uma disponibilidade maior do PEV de trabalho, do pessoal do trabalho, e assim multiplicar o número de resíduos que deixa de ir para o aterro e vai para uma forma correta de destinação. Obrigado. Muito obrigado, secretário Nestor Zanonato Filho, pela explanação, pelo esclarecimento das dúvidas. Nós desfaremos a mesa nesse momento. A Câmara de Vereadores é a sede do Poder Legislativo Municipal. Os vereadores representam o cidadão na busca de melhorias para a cidade. O trabalho deles é discutir e votar importantes projetos para a Farroupilha. Além de atender a população e fiscalizar a administração municipal. As sessões da Câmara acontecem às segundas e terças às 18 horas. Todos podem acompanhar, não precisa convite nem traje especial. Câmara de Vereadores de Farroupilha, compromisso com a comunidade.